Porque um belo dia disseram que ela não teria nem coordenação para pegar um pão, para pegar um talher. Disseram isso para ela. Disseram que ela ia ficar em estado vegetativo. Então eu quero mostrar para você a habilidade. O que alguém, quando tem garra, quando tem força de vontade, quando tem profissionais corretos ao lado, quando tem uma mãe abençoada e quando tem Deus. Olha o que acontece com uma pessoa que simplesmente não aceita o que aconteceu com ela. Ela não aceitou. Então, para quem diz que ela perdeu os movimentos, ou que ela iria perder, que ela ia ficar sentada numa cadeira pro resto da vida, Márcia, mostra aí para quem acha que você não ia conseguir, o que é difícil até para pianista que enxerga e que já tem anos de experiência, o que você é capaz de fazer no piano. Vai!